Eita pessoal, hoje vamos fazer um cuscuz com milho maduro aqui. Vamos fazer moído no moinho. Vamos lá pra minha tia. Só no jeito o cuscuz, viu? Ó, o milhozinho aqui, ó. Todo maduro. Aqui pra baixo tem umas espigas maiores. Vamos tirar daqui. Umas 10 espigas, 12 espigas dá. E o feijão no ponto de apanhar. Amanhã vamos apanhar. Tá quase maduro, né? A abóbora aqui é muito boa essa. Feijão de corda, ó, sobe todo no milho. É o melhor cuscuz que tem. Olha aí, o tamanho dessa espiga. Aí. O tamanho dessa daqui, ó. Também. Nossa, espiga dessa. Aqui tá bom. Tá bom? Nossa, é maravilhoso. Aqui já dá um cuscuz bom. E o tempo tá se preparando, ó. Tem tudo pra chover hoje. Bonito, né, o milho? E desse aqui faz gosto. Bonito, é? Já pra mãe. Olha aí. As espigas tão boas, né? Bem, bem vingado. É. Esse besouro de parede aí, ó. Fazendo zoada. Cuscuz feito no moinho com milho maduro é o melhor cuscuz que tem. Espiga de grossa desse aí. Ah, pensou. É, espiga aqui é grande, viu? Aí. Espiga de moinho. Rapaz. Aí. Tem milho aqui com 16 carreiras, pessoal. A diferença desse cuscuz aqui é grande. Não tem comparação com o que é comprado no mercado, não. O povo mais velho tem paciência de moer o milho, de esbulhar e moer. Com maior paciência. Ou eu, o povo não tem mais paciência com as coisas, né? Costumado mais meu pai e minha mãe. A gente vivia só de roçado mesmo, não tem outra coisa. Nem inglês não aprendi também, porque esse tempo não tinha escola. A escola era o roçado para a gente trabalhar. Não tinha negócio de escola, não. Menino, quando que o pai só arrancava de mãe, eu não corria, menino, buscar água para a gente trabalhar. E o cabra aí acompanhava.
uma cabecinha d'água nas costas. Chegava, ficava para o roçado. Acompanha algodão, aí de madrugada, tava tal. Quando é 5 horas de manhã, nós ia apanhar algodão, só tava escuro ainda. Eu conto, só vinha por uma vez, 5 horas da tarde que nós voltava para casa. Passava o dia só com rapadura. Rapadura, uma farinhazinha que levava para comer com rapadura. Era a comida que tinha, né? Era a comida que tinha. Passava até 5 horas da tarde, quando vinha. Chegava em casa, ia comer um mucunzazinho, às vezes com feijão. A mãe tinha feito um mucunzazinho, nós comíamos, achava era bom. Era a janta, né? Era a janta. Era só fazer jantar. Eu tinha no mar que ia fazer jantar. É desse jeito. Hoje eu acabo a janta. Rapaz, eu já tô com vontade de comer. A comida não saiu mais né, de primeiro. De primeiro o cara comia, passava o dia nem legal. Ou eu acabo comendo com pouco tempo, tá com fome de novo. A comida não tá servindo. É. De primeiro eu acabo comia. A comida tinha sustância, né? Era forte. Comia, passava o dia todinho, nem ligava pra comida. Chegava em casa, a mãe ia botar, tinha paciência. A mãe ia botar, quando eu chegar, ia tomar banho pra ir jantar. Não contar? Jantar não, ia almoçar. Não contar. Eu achava tão bom e eu achava bom demais. Para mim era uma primeira. Não muito. Feijão comia. Não tinha boca para comer, mas passou para mim e botava sem coisa no milho, eu morria porque o milho não acho bom. Eu era comedor de rapadura. Eles comiam o quarto de rapadura, um quarto para cada um, duas rapaduras. Quase para cada um, e eu gostava muito de rapadura, o meu comia todo de uma vez. Toda vez dia não ia estar em merenda, era trabalhando para o algodão. Eles iam comer. Põe com um pedaço, depois da meia-dia comer outro. Comia todo de uma vez. E aguentava, né? Aguentava de estar aí, bebia água pronto. Não paia não. A rapadura de antigamente era boa. Agora não tem mais rapadura do jeito que era não. Rapadura. É diferente. Algum, só açúcar, né? Alguma que vem, pô. Nunca dei trabalho no meu pai. Ele mandava fazer as coisas, eu ia fazer. Sempre um filho obediente, né? Me acostumei. Com 20 anos de idade. Os outros saíram todinho, os dois irmãos que eu tinha. E eu ficava em casa. O que eu queria fazer para não ir para a semana? Era botar lenha, botava três molhos de lenha, botava água, enchia tudo. Para quando eu vou na segunda-feira, de sábado para domingo, eu enchia tudo. Aí, segunda, por roçado, não estava atrás de lenha, não. Aí tinha lenha no ponto. Então, o resto para completar a água do ponto, pronto. Trabalhar. A educação de antigamente era bonita demais, né? Educação de primeira. Não tinha escola, mas a educação o pai dava. É. O pai dava, a escola dele era no roçado. E tanto que foi a escola boa, que todo mundo respeitava um ao outro. Hoje o cara tem estudo, não respeita ninguém. Tem muitos que não respeitam ninguém. Pior. Tem uns que respeitam, outros não respeitam. Tem com desaforo e as coisas com calma. É desse jeito. Depende não. Para falar com o filho atendia. Se não tem terceira a peia. Eu errei peia. Para aprender da minha vida. Fiquei preso. Meu pai batia. Um dia eu estava cego. Trazendo uns cajuzinhos para tirar para chupar, eu e o irmão meu, mais novo, levando uns torrão para derrubar os caju, e o papai gritando: vamos ver para fazer a seca, e eu vou pegar uma caixa de rapadura, nós atrás do caju. Aí o pai gritou e nós teimamos, o primeiro que pegou foi eu. E depois foi o meu irmão mais novo, rompia também. Ah, quando terminou de bater em neu,
Quando eu olhei assim, eu vi a madeira de longe, estava cego, não chegava nada. Chegou no chão. Eu agarrei assim, meu pai demais, e eu estava cego, não estava vendo nada, e eu abri os olhos. Parece que estava dormindo. Depois eu vi a pisa, pronto, meus olhos abriram tudo. De longe eu vi a madeira de longe, carregando uma madeira de pé. Depois eu vi a pisa. Estava entendido nos caju, não via mais nada, hein? Estava cego, não via nada. Corria os caju. Depois da pisa, nós vimos uma madeira de longe, a gente carrega uma madeira. Então, foi a primeira derradeira pisa que meu pai me deu. Pressou mais não? Pressou mais bater. Eu agradeço os meus, hoje, o sítio que eu tenho. Não pressou bater nenhum. E, uma vez tem família que eu conheço, intrigado com o pai, intrigado com a mãe. Isso é muito feio. É a tristeza grande para o pai e a mãe criar um filho para o filho ficar intrigado com o pai e a mãe. Então, não é certo, não. O pessoal perderam os princípios, né? A educação de respeito aos pais. Uns têm, outros não têm. Uns têm respeito ainda do pai, outros não. Eu agradeço demais ter nascido numa época boa que foi para viver. Há 30 anos atrás era bom demais. Apesar da dificuldade, né, que a gente passou e tudo, mas era bom. Mas era bom. Podia você andar tranquilo, né? Tranquilo, no caminho. Encontrava com a pessoa, falava. Hoje o camarada passa e encontra com gente no caminho, parece que é intrigado. Nem parece que não fala, nem falar com a gente não fala. Vai se embora. Como ser um intrigado. Muito, eu acho isso não é certo, não. Era para ser amigo, tudo, né? Tudo amigo, tudo que passasse um pelo outro, falar e tudo, é muito bom. Aí passa um pelo outro e como ser intrigado. Não fala, o cabra até fica com medo. O cabra passou por a gente sem falar, a gente tem medo. Hoje é difícil, né, viver no mundo que a gente vive hoje. No mundo de hoje é complicado. É por isso que a gente prefere aqui a simplicidade do sertão. Isso aqui é bom demais. Por mim, no mato é melhor que o cabra estar andando. Porque hoje não está perto mais para. Aí só anda porque é obrigado a andar, porque tem que comprar alguma coisa na rua. Mas no roçado é mais seguro que o cabra andando. Verdade. Aqui eu amo demais esse lugar. É um lugarzinho tranquilo, né? Graças a Deus. É um lugar de paz, né? Trabalhar é bom demais. A única coisa que a gente faz aqui é trabalhar, né? Trabalhar, viver aqui. Faz uma boteca, comprar uma coisa. É. Ninguém tá mandando. Aí a rua, quando precisa ir comprar uma coisa e não tem por aqui, tem que ir pra rua comprar. Tá com um bocado de tempo que a gente não vai à rua, viu? É, tá certo. Né? Olha só, pessoal, essa espiga de milho aqui, eu marquei aqui, ó. Tem 16 carreiras. O pessoal disseram que é difícil encontrar uma com 15. Essa daqui tem 16, olha. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ó, 16 carreiras. Pensa numa espiga bonita, ó. Esse caroço graúdo, né? Aí. Vai dar o baldinho bem cheio, viu? Vai dar só a ponta. Tá sem medir. Agora a gente vai moer lá na minha tia, no moinho. Olha que lindo. Todo florido, algodão. A gente tivesse moinho aqui pertinho com a gente mesmo, a gente ficava aqui, ó, fazendo direto. Aqui, ó, milho tem muito. Já começamos a moer aqui, ó. Que o moinho é muito bom. Bastante a gente faz um pão de milho aqui. Que a gente tem costume de falar pão de milho, mas é o cuscuz, né?
Aí depois a gente coloca outra peça aí pra fazer a massa. Porque essa daqui é só pra quebrar o milho. Esse moinho aqui, o moinho muito milho dele. Esse moinho aqui era da minha avó, pessoal. É bem antigo ele. Aí minha tia que cuida aqui da casa, né? Que a minha avó já faleceu. É a mãe do meu pai. Olha aí. O leite do milho cai todinho aí, ó. Dá pra fazer um curau. Canjica, né? Esse é o verdadeiro cuscuz raiz, pessoal. O cuscuz aqui vale a pena. E o bom é que já faz um exercíciozinho, né? Fortalecer o braço aqui. Que é a força. É. Todo dia de manhã, a primeira merenda era esse aqui. Né, pai? Antigamente era assim. Era boelinho. É. Começava cedo, ainda 9, 10 horas. É dois pão grandes pra fazer. Aí que ia cozinhar para fazer a merenda depois. Antigamente tudo era saudável, tudo feito assim à mão mesmo. As coisas eram boas. Antigamente as coisas tinham qualidade, ó. Aqui era pouco canto que tinha moinho, né? Era todo canto que tinha não. Só nas fazendas, alguém que era aposentado, que tinha condição de comprar moinho. Não era todo mundo não. Todo mundo tinha moinho, dá hoje moinho. A gente já terminou de moer a primeira vez, ó. Aí agora a gente vai trocar a peça. Vou colocar essa peça aqui, ó. Ela aqui é só pra quebrar o milho. Ó, deixa desse jeito aqui. Aí essa outra moe já pra gente peneirar. Tirar essa peça aí. Agora coloca essa daqui. Esse aqui, ó, dá pra fazer um curau. Aqui é conhecido como canjica, né? Aí só sai na primeira moagem. Depois não sai mais, não. Agora ficou mais maneiro aqui, ó. Troca uma peça. Aquela outra lá é mais pesada. Mas essa aqui, ó, bem maneirinho. Até o menino mole, né, pai? Essa aqui agora? Acaba de ter vontade de moer de novo. É. Mas a primeira vez é mais ruim. Mais pesado. Pesado. É. Aqui ó, bem com a mão dá certo. Dá uma massa boa, viu? Tá no ponto o milho. Enquanto tá verde demais. Enquanto tá verde, dá muito leite, né? E fica uma massa meio fechada, né? Uma massa maior. Aqui não, fica bem soltinho. Aí. Só o ouro, pessoal, isso aqui. Olha, isso aqui realmente é o cuscuz. Uma farofa de galinha caipira com um cuscuz desse aqui, hein? Aí pronto. Aí a gente diz que é só no jeito, né? Agora fica só massinha mesmo. Agora é só peneirar, pessoal. Aí. Olha aí, a diferença é grande. Olha aí. Massa bonita. É bonito, né? Amarelinha. Diferente do milho com branco. É, o que a gente compra não, nem se assemelha aqui. Muito bom. É, essa parte que fica aqui, olha a quantidade. A gente vai moer de novo ainda da massa.
Olha só, pessoal, a quantidade que deu, ó. Rende bastante. Aqui dá dois cuscuz. Aí. Rende bastante mesmo. Aqui é o xerém, ó. Aí aqui pode jogar pras galinhas. Ou também pode sacudir esses bagaços aqui, ó. E fazer tipo mucunzá. Uma canjiquinha. É muito gostoso também. E agora a gente vai fazer nosso cuscuz. Pronto, pessoal. Já chegamos. Olha aí. Deu muita massa, viu? Já vamos fazer mais ou menos a metade aqui. Olha aí. Vamos dar outro cuscuz. Só no jeito, ó. Isso aqui é bom demais, pessoal. Aí aqui não precisa colocar água, já tá no ponto aqui, ó. Desse jeito mesmo. Não precisa não. Eu já coloquei água aqui na cuscuzeira, ó. É só colocar aqui. Não precisa apertar não. Só dar uma arrumadazinha aqui. Aí aqui é só fazer um buraquinho no meio. Agora eu vou colocar para cozinhar. E o cuscuz já tá cozido, ó. Só no jeito. Vou colocar aqui. Eu vou torrar umas piabinhas aqui, ó, que eu trouxe. As piabinhas com torreiro. Aí já estão lavadas, ó. Agora eu vou colocar aqui uma farinhazinha de milho. Pra não pregar quando a gente estiver torrando. Aqui a gente usa banha, pessoal. Muita gente tava perguntando se a gente não usa óleo. Mas aqui a gente costuma usar banha. Banha de porco é muito bom, ó. Bem branquinho, a gente faz aqui. A banha já tá quente. Fazer uma farofa aqui de cuscuz com piaba e torresmo. Muito bom. Olha só, pessoal, já no ponto de virar, ó. Só o ouro, pessoal, hein? Fritazinha do jeito que é pra ser. Olha aí. Bom demais, pessoal. Vou deixar aqui pra gente fazer a farofa. Esquentar aqui os torreiros. Olha aí. Bonito, é. A gente torra o toucinho, a gente faz o torresminho. Colocar uma verdurazinha também.
deixar refogar um pouquinho aqui a verdura. Cheirinho maravilhoso, pessoal. Só o ouro. Olha aí. Agora já tá pronto. Vou colocar as piabas de volta aqui. Olha só. Vou colocar umas cuscuz aqui. Bonito, ó. Olha aí. Esse aqui é o cuscuz. Olha só, coloquei o restinho do cuscuz aqui. Olha aí. Então, servido, pessoal? Comida assim na roça. É bom demais, hein? Agora eu vou colocar aqui. Só pegar aqui um prato. Torresminho é bom demais. Olha aí. Só o ouro. Dá pro meu pai aqui experimentar. E aí, tá aprovado? Tá bom. É bom, né? Tá bom de sal? Ah. É melhor do que aquele cuscuz que a gente compra? De comprar mais, né? Aqui é bom. Nem se compara, hein, pai? É. Gostoso demais. Não. Olha aí. Agora eu vou colocar aqui pra mim. Aí aqui já fica para minha esposa. Aqui é o meu. É gostoso demais, pessoal. Piabinha bem sequinha, né? Um pão de milho é bom demais. Essas piabinhas muito gostosas, né? São boas demais. Gostosas. Tem muita piaba dessa aqui lá no açude, viu? Depois a gente vai pegar mais. Porque de anzol tá meio difícil, porque até com uma tarrafa pegar. Com a tarrafazinha piabeira, pega muito. Minha mãe fazia muita farofa de carne de porco, de pão de milho novo a gente comer. Era bom demais. E com mão de vaca também era. Fazia, menina, era gostoso. Comia era muito. É gostoso mesmo. Comia demais. O papai ia para as botecas, trazia mão de vaca e aí queriam comer com pão de milho. Aí eu liguei a minha dona de todinho com pão de milho. É bom demais, muito gostoso, viu? É. O totano que tem na mão de vaca é gostoso demais com esse cuscuz aqui. Pão de milho é o primeiro. Tenho saudade demais da comida da minha avó. Ouvindo ficar com isso embora. Qualquer dia eu vim comer a sua comida de novo, que é muito boa. É bom. Um abraço para todos vocês que acompanham o nosso canal.
Deus abençoe a todinho. Muita felicidade para todos. E mandar um abraço aqui para Rosa na Barra Velha, Santa Catarina. E também para Valma Santos em Iguabá, Rio de Janeiro. E para Ana Maria também, que acompanha a gente no nosso canal. E para Maria das Graças de Valença, interior do Rio de Janeiro. E também para o Braz. Muito obrigado, meu amigo, por sempre acompanhar o nosso canal. E Sandro e Maria do Carmo. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E para quem a gente não mandou um abraço também por nome, se sinta abraçado por mim, pelo meu pai, pela nossa família. Que Deus abençoe a cada um de vocês, tá bom? Gratidão mesmo de coração. Tchau para todos vocês que acompanham o nosso canal. Muita felicidade para vocês todos. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Que eu já quero agradecer a cada um de vocês que acompanhou o vídeo até aqui. Muito obrigado. Forte abraço. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Até o próximo vídeo.